falar em São João, vamos falar de segurança. Um esquema foi montado, Sabrina Barbosa tem os detalhes com o comandante do 1º Batalhão. Vamos lá. Casa que estão acompanhando a nossa programação, e hoje, quinta-feira, é a abertura do São João de João Pessoa, que vai até o próximo dia 24. Eu vou conversar com o comandante do 1º Batalhão, Tenente Coronel Flávio, que está aqui comigo, para falar um pouquinho sobre como é que vai ser esse esquema de segurança, as pessoas que vão chegar aqui no Parque da Lagoa, o que é que podem encontrar e como que a equipe policial vai, de fato, até o dia 24 atuar nesse São João aqui em João Pessoa. A Polícia Militar montou um esquema especial de segurança, né, para garantir a segurança das pessoas que vão vir aqui para o Parque da Lagoa, aproveitar o São João tão tradicional da cidade de João Pessoa. Então, empregaremos por noite mais de 100 policiais. Esses policiais estão divididos nas mais diversas modalidades de policiamento: policiamento ostensivo a pé, empregado diretamente na festa, policiamento preventivo motorizado. Estaremos com 10 viaturas no entorno do evento para garantir a segurança das pessoas que chegam. Policiamento montado, estaremos com 9 conjuntos da cavalaria aqui também. Também a Polícia Militar fez a parceria, né, com os demais órgãos de segurança pública, Polícia Civil, a Guarda Civil Municipal vai nos apoiar aqui também, a CEMOB para garantir o fluxo e o bom trânsito dos veículos nas imediações. Então, tudo isso visando garantir a segurança daquelas pessoas, das famílias que vêm aproveitar o São João aqui em João Pessoa. Então pode vir tranquilo, e quem for, para brincar, para se divertir, né? Poxa, sai de casa para alguns, uma minoria, para fazer desordem, não dá certo, né? Aí depois chega em casa com couro quente, não sabe o que aconteceu, né?